Ferdinando, achei teu filho. Ih, meu celular, peraí. Quando toca Cher... Alô, Cristina! O programa acabou tem tempo, mas eu atendo assim até hoje. Não, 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 é pai, painho, peraí. Eita. Oi, pai. Benção, pai. Claro, pai. Jura, pai? Gente, que horror. Obrigado, pai, que horror, que gente. Que cara é essa? Que cara é essa de baiacu muxoxo? Pai, painho recebeu uma notificação lá nos búzios dele, dizendo que tem uma nuvem me rondando. Gente, Ferdinando, mais uma nuvem pra te rondar, o quê? Independence Day? Ainda bem que eu vim com meu colete à prova de recalque.